senhora põe o pozinho. Eu. Mas ele fica branco assim? Raspo ele, tira a sementinha e fica só o pozinho e eu ponho no álcool. É, eu ponho no sabão de cinzas. Ah, tá. Antigamente as mulheres faziam o pozinho como se fosse um pó de arroz, né? Não. Passa no rosto, depois você passa a mão, você vê o rosto. Fica massa, fica lisinho, refrescante, né? Nossa, já passou. Penha, conta a receita. O que você está passando no rosto aí? Eu tô passando a semente da maravilha, que a tia descascou e pôs no álcool. Pôs no álcool. É. Dona Maria. Álcool cereal, para não fazer muito mal. Ah, e ela fica branquinha assim, é isso? Ela é um pozinho branco, né? Essa põe no álcool. A semente dá um pozinho branco. É, dentro é um pozinho. Nossa, que delícia. É? É ah, eu quero também. Pode passar. Dá para mim também. Pode passar. Molhar um pouquinho. Nossa, nossa, fica fresquinho, fica, né? Fica gostoso. É o álcool e parece... Olha aqui. Fica tão macio. Aqui, ó. Passa a mão aqui, ó. Fica macio. Fica. Passa no rosto, senhor. Ah, filma aí, o Penha. Filma. Passa. Ok, seca, passa a mão, se sente a anda. Ó, vou ganhar 10 anos de idade. É. É. Eu acho que espero tem aceitar. Um pozinho mesmo. Tem um pozinho. É, já que você passa a mãozinha, refresca. Você vai sentir. É, mas agora você passa a mão assim depois, ó. Aqui, secou tudo, você sente lisinho. Sente lisinho a pele. Acho que tira o óleo, né? Pode ser. Ou a oleosidade. Sei lá. Você vai sentir, ah, ficou. Ficou, você ficou viu? Macio, demora um pouquinho. Assim, você passa a mão. Não é? Vou ficar mais bonito que eu já sou, gente. Muito legal. Vamos, passa pra você ver a mão agora. Não, você eu tô sente, sentindo, né? Fica sente, macio. Nossa, parece um talco. É, como se tivesse passando um talco. Parece né? Que passou um talco, é. Um talquinho mesmo. É, eu adoro isso aqui. Eu passo sem o álcool. Porque agora eu não sabia, só passava o pozinho. Só passava o pozinho. Só passava o pozinho. Fica assim também? Fica também assim. A nós não acha nenhum aqui com bolinha. Aí, é. Um e às vezes eu maceto e coloco no sabão de cinza quando a pessoa quer. Aí eu coloco. Ou senão eu coloco a folha. A folha, a flor. Onde você aprendeu a fazer isso, Penha? Uma moça lá da Bahia que me ensinou, que me falou. Nossa, parece um talco na parece. Mão, gente. E a tia Célia com a Arina, elas falavam que ela usava esse... Pra... Antigamente? Antigamente usava no rosto, pra deixar o rosto lisinho, bonitinho, né, limpinho. Passava no álcool. Passava no álcool, né? Nossa, mas fica uma delícia, né? Bem gostoso. Fica o rosto. Fresquinho e lisinho, né? E olha, o rosto da tia é bonito, né? Não, eu falei pra ela. Eu falei que é porque a senhora usa isso, né? É, gente, é o que usava, que não usava creme, essas coisas. Não tinha dinheiro pra isso, né? Hoje, que a gente tá mais vendo, eu compro os cremes, que a gente aposentou, não tem dinheiro pra comprar, mas antigamente não comprava nada. Antigamente não tinha. Nossa, antigamente não, né? Nunca passava um creme no rosto, não. Mas com quem que a senhora aprendeu? Isso é coisa antiga. Antiga, é, de tempo de criança, o pessoal já falava sobre isso, né? É aquela bolinha, tem que estar madura. Tem que estar pretinha. É, tem que estar pretinha. Só que tem... Ah, vai lá pegar o vamos mostrar, a flor é essa aqui, gente, ó. É, tem de várias cores. Ah, eu já vi uma bolinha ali, ó. Já achei. É. Essa aqui que é maravilha, gente. É, tem a maravilha branca. Ah, não, não é. Não tem nenhuma com a bolinha aqui, aqui gente. Aqui, aqui é o potinho dela, cheinho. É, eu já apanhei, ó, todo dia, tô catando as bolinhas aí, ó. Tô com o potinho cheio aqui. Essa bolinha. Ah, por isso que essa... Não tem ali, porque a senhora pega. É, eu pego, por ela cai tudo. Eu deixo cair um pouco pra nascer, né? Pra nascer. Dá trabalho, porque ela é pequenininha, né? É mas como que a senhora maceta? No pilãozinho? Não, eu maceto com o martelinho. Ah, tem um pozinho lá dentro. Né? Com martelinho no pano. É, pegou o martelinho. A senhora vai trazer aqui? Vai. Tá bom. Olha, já gostei dessa receita, já. Tá vendo? Receita antiga. Você viu que fica gostoso, né? Fica uma delícia. Olha o martelo dela. Eu gosto de pôr um paninho, porque ele voa, né? No paninho não voa. Oh, não, voa. Voa, voa. Banana que ele voa. Voa. Não tem asma. Não tem asma, mas voa. Quero ver esse pozinho branco. É, um pozinho branco. É branco mesmo, gente, olha. Ele é dentro de uma casquinha ainda. Vai ver que ele é um talco mesmo. É, um pozinho. Parece um polvilho, é, um polvilhinho. É. Aí você baceia, você dá uma sacocalhada pra sair essa pele. Passa a peneirinha. Passa pra você ver na sua mão já esse aqui, ó. Já esse aqui é? Já passa deixa a peneirinha de chá pra tirar essas casquinhas. Pronto. É um... Ele já é um talco ele mesmo. Ele é um pozinho. Você passa na mão e já deixa a mão lisa, ó. Nossa. Você passava sem o álcool. Sem o álcool, é. Aham. Agora é mais fácil esse, né? Que você pode guardar, né? Que aí o pozinho a gente deixa entendi. Mais no pano, não, né? No álcool. Melhor que refresca também, se você passar no rosto, tiver calor. Dá álcool de cereais que você é, usa. É, de cereais. Álcool de cereais. É, eu comprei pra ele fazer as tinturas de mas remédio, né? A senhora dilui o álcool em água, alguma coisa? Não. Não é, do jeito que é puro, é só o álcool mesmo. Joga o pozinho lá dentro. É, eu ponho o pozinho dentro e ponho o álcool em cima. E deixa alguns dias pra... É, fica. Pra ficar, é, né? Mas que na mesma hora você pode usar, que já fica... Já fica, do jeito. Leite mesmo, né? Ele que nem derrete. A senhora passa todo dia, não? Ah, quando não lembra, né? Eu tô bombando, quase eu passo. Né? Então, outro dia eu passo, né?
Maravilha, maravilha. Falou, você... É maravilha, é maravilha. Não, eu tava falando que é uma maravilha, mas a planta chama-se maravilha. Lá na Bahia, jalapa. Isso, aí, jalapa. Olha, essa folha, essa flor. Essa folha, aqui. É. Essa aqui. Jalapa. Ela é depurativo do sangue também. Ah, é depurativo do sangue. Então, muita gente que tem acne, espinha, né? Aquele escravo feio que não sai, ajuda. Mas aí você coloca no sabão e a pessoa usa o sabão. Usa o sabão. Bom, então, quem não sabe, a dona Penha Dias Braga... De Paula. De Paula, faz sabão de cinza personalizado. Isso, com quando a pessoa pede, eu faço. A planta que a pessoa quer. É. Aí tem que ter um pouquinho de calma, né? Porque aí é especial pra pessoa, né? Então, tem que ter, demora os dias, né? Demora os dias, que aí a gente faz com a planta que a pessoa quer, né? Teve um senhor que iria com a pita, que tinha visto a dona Cida lá. Só que ele queria de bolinha, a dona Cida não faz o de bolinha, de barrinha, aí eu fazia, aí ele falou... A dona Cida só faz o líquido agora, aí ele falou pra mim, não, eu espero isso aí, e ele queria o de porco também, né, na gordura do porco. Banha de porco, banha de porco com pita. Com a pita. A pita também é pra pele, não? Pitonas, a pita é pra grosseira, né? Grosseira. Grosseira, sarna, dela, é daquelas grandonas, a sua irmã que deu pra mim, tia Rosa que deu. Ela é pra sentar em aí é pra grosseira, sarna, o povo antigo usava no... fazia o sabão de cinza... com essa pita, quando tava com catapora, sarampo, pegava essas coceiras de bicho, de animal, e colocava nos porcos também. Sim. Passava no porco. Aí fazia o sabão de cinza pra espantar o morcego e pra acabar a sarna, né? Que o porco tinha muita sarna. Você tá sabendo um monte de coisa, né? Não, é que eu tô indo visitando os veinhos, os veinhos contam pra gente. Né? Passava pra sarna, a pita, e passava água de e também a gente viu o Chico Abelha. Pra caramba, né? Arde, né? Arde. Arde, que lá. Aqui lá, a tia Rosa colocaram no cabelo dela, né? Arde. A tia Rosa colocaram no cabelo dela. É a baba da pita direto? É, colocaram o chá, né? Fez o chá porque ela tava cheia de ferida na cabeça. E aí a colocaram com coisa tudo. Mas disse que a menina, olha, disse que caiu o cabelo dela tudo, a tia Rosa, irmã dela. Por causa da pita? Por causa da pita. Não por causa da sarna. Não, mas não era com sabão de cinza. Ah, o sabão de cinza vai pro fogo. Foi direto. Cozinhou e maçou aquele negócio e jogou. Mas ela disse que depois... Só que aí depois, ela disse que depois melhorou 100%. Nunca mais deu nela. É. Mas disse que era ferida pra cabeça, né, que ela tinha. Tinha judiação, né? E você, como é que você tira a gosma da pita? Então, eu pego e corto ela picadinho e ponho no fogo. Na água quente. Ah, e aí ela vai fazendo... Você não descasca ela nem... Não, não descasco não. Eu pico ela lá e deixo ela lá. Mas você joga no sabão? Não, aí depois eu coo e ponho... É, aí você põe na adicuada. Aí você põe só a baba, né? É. Aí às vezes eu jogo... Ah, você põe na adicuada. Eu ponho na cinza pra descer. Você põe na cinza pra descer? Pra descer. Mas não na hora que tá lá no fogo, não, lá? Não, não. Só se for o líquido e a pessoa quiser. Uhum. Né? Que nem a arueira. A pessoa queria muito com a arueira. Eu falei, eu não tô acostumado a fazer, porque arueira o povo fala. Arueira não dá coceira? Dá coceira, então. Mas diz que a moça usou pra fungo de unha no pé, que não curava nada. Aí ela falou que foi uma beleza, porque sarou a coceira que tinha no pé, sarou tudo. Sabão mas de cinza com arueira. Com arueira, mas é porque ele vai pro fogo, então às vezes alguma coisa... Cozinha, acho que tira o ruim dele e deixa só o não, mas aqui vai dar coceira naquele lugar, então, não sei. É, mas aí limpou, disse que a coceira passou e... É. E ela gostou muito, e ela falou, ai, Penha, agora... Nossa, viu só maravilha. Quero com arueira. É, aí eu fiz pra ela especial, porque ela queria acho que 6 unidades... Aí eu ainda saiu 8 ainda. Aí eu ainda escondi a 2. Aí depois ela ligou de novo. Ela falou assim, ah, então eu quero... Aí ela quero falou, mais. Ela falou, queria. Que aí ela falou que fiquei, a gente guarda separado, né? Porque às vezes a pessoa não quer e às vezes não pode usar. É. Mas aí depois ela falou, não, pode deixar que eu vou ficar com as 8. Aí ela ficou com as 8. Ô, dona Maria, a senhora, sabão de cinza, a senhora usa ainda hoje, não? Ah, eu tenho que a Rosa pegou a penha, eu tenho, né? É. Um dia que eu lavo o cabelo, tava no banheiro, no potinho. A senhora usa? Porque ele molece, eu deixo no potinho, porque ele lava a bolinha, começou ele a fica mole. Eu gosto de lavar cabelo. Não lavo muito porque eu sou uma bolinha de cabra, então não tem. Ah, então ela tá economizando. Antigamente a gente usava outro dia, né? Era shampoo, o que tinha, né? Não tinha shampoo, né? Era o sabão de cinza, a gente lavava. Era com esse, né? Lavava roupa, tudo com sabão de cinza. É. Tudo com sabão. Aí eu usava sim. Agora a gente usa pouco, a gente não faz pra ter bastante, né? Então. Nunca fiz, não. Nunca tentei fazer. Nunca tentou? A mãe fazia muito, mas eu. Mal de, o azeite de mamona a senhora fez? A mamona eu fiz, 2 garrafas. A Luísa, quando morava em cima, né? Uhum. Escolher, mandaram fazer. Mas quando a Elisa nascer, para usar no biquinho, né? Aham, uhum, quando perdeu do azeite fervido na luz, do leite fervido. Você viu o que ela falou? O leite fervido na luz do azeite de mamona. São 9 colheres. É uma simpatia. 9 colheres, mas com uma criança pequena, você ferve umas 2, 3. Depois, mais tarde, você ferve mais um pouquinho.
for maiorzinho, criança. Na luz, na lamparina. Você pega luz da lamparina. Uma vasilha, uma latinha, faz um pavio, molha bem de azeite, acende e põe o leite na colher. Para esquentar. Ele ferve, ele até abre fervurinha, né? E se despeja numa vasilha. Uma coisa para ir dando para criança. E é bom para quê? Para curar o umbigo de dentro para fora. De dentro para fora. É. Ah, bom saber, porque hoje... Eu dava para meus filhos. A mãe levou azeite. Essa semana foi gente para curar o meu azeite para colocar em umbigo de criança que não fecha. Mas isso de fora para dentro, né? Esse é de fora para dentro. E o que tá falando é de dentro para fora. Então, mas você vê, fazendo dos dois jeitos, né? Aí checa por todos os cantos. É, porque é disso que agora é só cirurgia para essa criança. Ah, é? É só cirurgia, porque foi corte errado. Em hospital. Mas, então tá tentando errado. Com azeite de mamona. É, aí como tá difícil marcar a cirurgia, né? E hoje é tudo caro, né? É pago essa cirurgia. Então a avó da criança veio lá em casa pedir pra mim. Aí eu arrumei um pouquinho. Ela falou, vai dar certo? Eu falei, vai. É aquela que a Célia fez, aquela receita que a Célia fez. Com a erva cidreira folhinha, né? Uhum. Torradinha. E põe o azeite lá. Então depois você conta lá no seu canal. Uhum. Né? Canal... Penha Dias. Penha Dias no YouTube. Uhum. A gente vai botar o link aqui pra ver como que foi, se deu certo curar o umbigo com azeite de mamona, que tá marcado a cirurgia. É, tá. Ainda não deu resultado, né? Não sabe. Não sabe. Lá em São Paulo tinha aí uma menina que tá irmã, que da irmã da Cíbia de Valdo ali, né? Ah, tá. Que é em São Paulo, e a menina tinha um umbigo sair pra fora, pra né? fora assim. Até falar que tinha que ser cirurgia, mas ela já viu o caso de cirurgia e não resolveu nada. Aí falaram que a mamona era bom no azeite. Aí ela veio de São Paulo, veio na minha mãe ali, né? Eu não morava pra cá ainda. Pra arrumar, e a mãe arrumou, explicou pra ela. Passa bem, põe uma coisa assim, uma amarra faixa, uma, né? faixa, é uma faixa, empurra bem pra dentro e põe 9 dias. 9 dias. Nem que tiver tirado, não tá mais, mas tem que fazer os 9 dias. Uhum. E ela fez, depois ela veio falar pra mãe que deu certo, que sarou, sumiu tudo o umbigo. Não podia nem chorar, sair pra fora um tanto assim. Uhum. E foi fazendo com azeite de fora. Empurrando pra dentro e disse que foi uma beleza, né? O Luiz Antônio também era pra fora o dele. Mas não era muito. Grande. Mas aí a gente usou isso. Ah, você fez o assim azeite, também? Uh-huh, com a faixa também? Com a faixa e o azeite. E 9 dias, não? Não, acho que foi 9 dias. É. Ou até fechar tudo mesmo. Aí às vezes passava. A gente dava banho e já colocava a noite pra dormir. Uhum. Às vezes a criança... Moeda também. E na faixinha a gente colocava uma moeda. Fica bem firme assim, né? É. Meu tio de quase 80 anos, o tio Zé Carreiro, ele mandou a minha tia fazer a faixinha e colocar a moedinha. É, com a moeda. A moeda de R$1, que é maior. Aí você coloca e põe junto, bem fechadinho mesmo lá. Você costura e faz a faixa e põe na barriguinha da criança. Segura mais ainda. Segura, Sua faixa. Eu tinha as duas faixas. Tinha a faixa da Evelyn e tinha a faixa do Luiz. Você guardou a faixa? Tinha guardado a faixa. Mas simpatia guardar a faixa dele? É, não pode guardar, mas só que aí eu não sabia. De novo. Tava a faixa ali. Não pode guardar? Pode guardar, não, você não sabe aonde, não pode descartar, eu acho, sei lá. né, tia? A gente guardou, não sabe. De recordação, né? Aí ficou lá um tempo, mas aí depois eu não sei quem pediu pra arrumar, pra fazer, né? Eu nem sei pra quem que eu levo, que eu dei. Mas ficou muito tempo. Ô, dona Maria, a senhora conhece várias simpatias que a senhora falou já, lembra de mais alguma, não? Acho que não, lembro de mamona, lembro, de criança. Mas do ouvido fazia. Também podia passar o azeite de mamona no ouvido? Ouvido. Podia, né? Mas era morninho, né? Quentinho. É, morninho. E punhava o algodãozinho e deixava, né? Podia passar por fora também, assim, que esquenta, né? É bom, né? Com dor de ouvido. E pro cabelo? Tá, passava azeite de mamona pro cabelo também, pra crescer o cabelo? Não, que sim. Hoje nas farmácias é o óleo de rícino, né? Óleo de rícino é azeite de mamona. É. Só que eu não sei se tem mistura ou deles não né? É, não sabe a porcentagem lá, porcentagem. Né? É, mas aí passa no couro cabeludo pra crescer cabelo. Pra crescer cabelo. O povo tá comprando pra isso. Pra queda de cabelo, crescimento de cabelo, né? Fortalecimento de cabelo. E babosa, não usa também? Pra crescer cabelo, né? Uso, é. Pra queda de cabelo, é aquela madeira quina que a gente usa, o guanchumba, a folha da goiaba, aquela flor de hibisco que a tia tem ali, aquela flor aberta, a gente põe a folha. Hibisco aberto. Põe a folha e a flor uhum. que a gente coloca. E o alecrim também eu coloco, que é bom também pro cabelo, e o manjericão. Uhum. Tem mais outras ervas que eu não lembro. Mas aí eu faço o sabão líquido pro cabelo. Aí esse um ajuda. Tá. Tem muita gente que coisa pra ajudar. É bom passar aquela. Passa no rosto. Ela some tudo, né? Some, você nem vê. Não precisa nem lavar. Você passa a noite e fica com ela. O Dona Maria só falou que não lembra de simpatia, mas essa aqui eu acho que a senhora vai lembrar. Aquela de pegar enfiar na bananeira e aquele prato pra pedir pra Santo Antônio pra ver a letra do nome. Ah,
esse ano. A primeira letra, a senhora não conhece essa? Não, nunca ouviu falar? A Penha conhece essa. Não, essa eu já vi falar no canal do Chico Abelha. Mas você não fez também? Não, nunca fiz. Ah. Nunca fiz. Eu pensei eu que vocês iam saber do, essa. Antigamente, a gente tinha uns 12, 13 anos, queria saber qual é a letra do namorado, né? Mas que a gente e essa casar. Aí? Mas era o prato. Era com o prato. Era um prato, mas não era a da bananeira, não. Não, mas até da bananeira você enfia uma faca, depois, na hora que você tira a faca, a letra que você conseguir enxergar ali é a primeira então, letra essa do nome. Eu não sabia, não. Eu sabia, assim, você colocar o alfabeto inteiro dentro do prato. Mas com o quê? Papelzinho? É, com papelzinho. Assim, nossa, fechadinho. Que trabalho. É, aí, aí diz que no dia do São João, no, tem que fazer um dia antes de São João. Então, dia 23 pro dia 24, né? É meu aniversário, dia 23. É, aí você faz na virada. Aí no outro dia cedo, você vai quietinho, você não conversa com ninguém, parece assim. É. E aí você quando abrir, aí você abrir a letra, é a letra da pessoa que você vai casar. É? É. O meu abriu o Jota. É. Só que eu morri de medo de ser José. Eu falei, ai meu Deus, não é o José. Porque você conhecia algum José? Eu conheci algum José. Ah, você preferiu o João. É, aí eu falei assim, ah, o José, não tá querendo, vai ser ele. Aí depois foi o João. Legal. Mas a gente era criança, então a gente tinha a simpatia meio que o povo falava, a gente tentava fazer. Foi se funcionava. Deu certo, se foi a causa de ter arrumado com a mesma letra, não sei. A gente não sabe. Com fé, mas... É. Eu nunca fiz, não. Simpatia. Bom, falar em João, nós temos que visitar o João aqui do lado, né? Ah, Ana, vamos lá. Vamos lá, porque a conversa tá boa. Vamos ver a casinha de barro do João ali. João de barro mesmo. João de barro. Nossa, nós vamos sair com doce de goiaba daqui, gente? É caseiro, ó. É todo é ano seu? Fácil, né? É, eu falo agora daquela goiabinha. A senhora falou que não deu fazer esse ano? Deixa ela deu um pouquinho, né? Deu pouco, fio um pouco, mas... Nossa, eu agradeço. O João tá perguntando, falei, nossa, tem que falar esse, que eu já fiz. Esse é um dos meus doces preferidos, viu? Eu sempre vendi os outros anos, eu vendi. É, vendi também doce. Eu vendo quando eu faço bastante. Quando faz bastante, né? É, aviso. E o povo vem procurar e leva pra feira. Então, obrigada. Obrigada, Dolly Parton. Você pega pra nós, Penha? Faz favor. Tá, obrigada. Obrigada. Madrinha. Madrinha. É madrinha, né, Rose? Madrinha. Ela tem ciúmes quando eu chamo a tia de madrinha, porque a madrinha é só dela. Vai surtar e agora foi surtar dela, né, madrinha? Ficou, né? Agora não desiste mais. É, eu chego e falo assim, vê essa madrinha, só pra insultar, Rose. E ficou a madrinha, né? Madrinha mesmo. Ô, Pen, esse vídeo tem que ir pro seu canal também. Tá. Eu vou dar pra você, você baixa lá e dá umas modificadas e coloca. Eu quero fazer uns doces de batata, doce de abóbora. Nossa, adoro doce de batata, doce gente. Doce de abóbora que fica cristalizado por dentro e molinho. Aí, por ó. Por fora, molinho por dentro. Ó, receita pra você ver outro só dia. Só que demora bastante dia pra ele secando. Tem que ir secando devagar, você né? Você faz um sinalzinho no cortinho pra ele secando, põe... Já demora bastante dia. De batata também demora um dia pra ele secar. Ai, né? Tia, que delícia. Mas já da vez pro dia não tinha condição de fazer, né? Que tem que secar, né? Uhum. Mas a gente marca certinho, o Chico me avisa um mês antes, né, Chico? Eu te aviso? É. Ela que tem que avisar. Quando tiver o doce, não sei se tiver tem que... devia avisar uma semana, né? Pra ter o doce secar, né? É, que aí você vai explicando os processos, né, Chico? É. Então tá bom. E é bom. Do doce antigo você fazia também. Eu fazia de batata. Oh, doce. Delícia comer com aquele queijo que você deu para lá. É Dona Maria, muito obrigado. Ah, obrigado, senhor. Deus lhe pague os presentes, o seu tempo. Ah, o tempo nosso. O café que a senhora ofereceu, nós não tomamos. Não tomou, não. Quer tomar? Não. Tem bolo de fubá ali. Não, obrigado. Eu acho que não. Eu, você quer, bem? Eu não, não quero, não. Não, eu chupei laranja. Laranja no café não consigo. Não, faz mal. Não, se a gente... Eu café, eu posso ver laranja, mas eu não pego, porque eu tomei o café nele. É isso aí. Não mistura, a gente não mistura. Não, é o gosto...